noite, bem-vindos ao meu canal. Para quem não é inscrito e para quem é inscrito, um beijo. Bom, gente, hoje o tema de hoje é sobre transição capilar. Hoje não, esse ano eu completei 3 anos de transição capilar. E eu vou estar falando um pouco o processo, como que foi. E vamos lá, gente. 2017 foi o ano que eu resolvi fazer a transição capilar, onde eu passei por diversos tratamentos de cabelo, já fiz progressiva, já fiz beleza natural, já alisei o cabelo em casa. E nada resolvia o meu cabelo. Aí, em 2017, eu resolvi usar o meu cabelo natural. Cortei o restante que eu tinha de química e confesso que não me adaptei assim. No primeiro dia, não me adaptei. Eu fiquei bastante triste, assim, ver o cabelo curtinho e meu cabelo ainda tava com química ainda, por mais que eu cortar, assim, eu cortei bem curto, ele ainda tava com um pouco de química. E conforme fosse crescendo, eu ia tirando o restante. E foi um processo assim bem doloroso. Aí a gente acha, ah, vai voltar pro cabelo natural. O cabelo natural é mais forte, é mais saudável. E engano, gente. E tem dias que você acorda bem, tem dias que você acorda triste. Então, a transição capilar não é um processo muito agradável, não. E ao decorrer desse tempo, eu sofri 3 cortes. Cortei o cabelo 3 vezes. E de lá pra cá, eu cortei o cabelo umas 3 vezes. De cortar mesmo, né? Tirar ponto, cortar. E agora tô tentando levar uma linha aí, tentando levar um cronograma de crescimento, que o meu foco é crescimento. E o meu cabelo, ele cresce, aí quando vai crescendo, ele vai mudando a estrutura do cabelo. Eu não sei dizer o porquê. Meu cabelo vai crescendo, quando vai chega esse tamanho que tá aqui, as pontas vai ficando muito fina. E começa a quebrar. E aí eu tô aí no processo de tá cuidando. Ou seja, eu ainda meio que tô na transição, porque o cabelo da gente sempre tem que tá cuidando. E eu resolvi não passar tesoura no cabelo. Tô tentando empurrar com a barriga. Não quero mais cortar. Porque toda vez que meu cabelo ficava assim e eu. Toda vez que meu cabelo ficar assim e eu cortar, nunca vou chegar a um crescimento. E às vezes o problema nem é nem tanto o crescimento. Às vezes é como que você tá cuidando do cabelo. Aí eu comecei a olhar por esse lado aí, o que eu fazia de errado. Na transição capilar tem muitas coisas assim que a gente acerta, a gente erra. E é um processo doloroso, gente. No início, assim. Às vezes você quer sair, aí você tem aquela dificuldade de ficar passando o creme, mecha por mecha, de estar amassando o cabelo para dar uma definição. E isso é tudo muito doloroso. E o meu cabelo, ele tem partes dele que eu nem preciso estar fazendo muito, que ele já define, mas tem partes aqui, igual aqui, a parte aqui na frente, aqui assim, ó, que não pega definição de jeito nenhum. Eu não sei por quê. Atrás pega, mas assim na frente não pega definição. Eu tenho que ficar apertando pra dar uma definição. E é isso, gente. Tem dificuldade sim, não é nada fácil. A gente acha porque o cabelo tá natural. Ah, não precisa de cuidar muito porque o cabelo tá natural, então é mais forte, resistente. Não, isso é igual assim, o meu cabelo crespo. Eu achava que o meu cabelo por ser crespo, por ser assim mais grosso, tinha
que resistir a tudo. Não, gente. Ó, tem vários fatores que faz o nosso cabelo enfraquecer, seja ele a água que a gente lava, o que a gente come, se a gente não tá comendo, não tá consumindo uma vitamina. É, tem vários fatores. Tem creme que às vezes não se adapta ao cabelo, aí quebra, faz cair. Tem tudo isso. Então, o cabelo crespo ele exige mais cuidado até do que um cabelo liso. O cabelo liso ele também tem queda, ele também tem quebra, tem que cuidar também. Mas eu achava isso, para você ver, na transição capilar. Todo mundo quer entrar na transição capilar porque acha que o cabelo tá saudável, tá mais saudável, e não tem que cuidar muito. Isso aí é um grande mito que ninguém conta. Ao contrário, seu cabelo tá natural, aí mesmo que você tem que cuidar, assim, né, o dobro, porque o cabelo com química você tem que cuidar bem, porque tá uma química ali. Mas o cabelo natural. Eu falo de mim, meu cabelo embola muito, meu cabelo dá às vezes uns nó que eu tenho que ficar tirando nó por nó. Às vezes meu cabelo amanhece ressecado, às vezes o creme dá certo, às vezes o creme não dá certo, às vezes o shampoo dá certo, às vezes o mesmo creme que eu usei hoje, aí amanhã o creme já não dá definição nenhuma, aí no outro dia já dá. Então é todo um processo. Na transição capilar a gente sofre muito isso, muito com isso. E eu no início da minha transição eu não cuidava tanto do cabelo como eu tô cuidando agora. Por quê? Eu comecei a perceber, gente, meu cabelo não tá crescendo. Meu cabelo era para estar bem maior, 3 anos. 3 anos que eu passei pela transição, era pro cabelo tá bem maior. Tive que cortar o cabelo umas 3 vezes. Eu cortei o cabelo, meu cabelo, ele tá com fator encolhimento. Ele tá até maior do que isso aqui, ó. Ó, ele tá com fator encolhimento. Só que era pra tá maior. Era pra tá maior. Só que eu não cuidava do cabelo igual eu tô cuidando agora. E é isso, gente. Quem quer passar pela transição. Ah, outra coisa também que acontece muito na transição capilar. Se você quer passar pela transição capilar, você tem que saber o que você quer. Evita de pedir opinião, porque as pessoas em volta ainda tá muito padronizado. Acha que o padrão de cabelo é o cabelo liso. Se você tem um cabelo crespo, o teu cabelo tem que fazer uma progressiva, tem que passar pelo um relaxamento. Eu não sou nada contra, eu acho muito bonito, eu já passei alisante, já fiz progressiva, mas é uma coisa assim que gastava muito dinheiro, tem que ter os cuidados também, e o cabelo também não evoluía. Então, para mim, usar assim com o cabelo natural, eu me identifiquei mais do que ficar passando química. Usei mais alisante do que até a progressiva. Eu acho muito bonito, não sou nada contra. Algum dia, de repente, possa até ser que eu queira alisar o cabelo. Não estou falando do futuro, estou falando assim da agora. Se você tem desejo de ter o cabelo natural, evita de ficar pedindo opinião, porque as pessoas. Vai falar, ah, Lisa, ai, passa relaxamento. Ai, teu cabelo tá com um volume. Ai, que volume é esse? Que cabelo estranho é esse? Tem muita gente que vai falar isso pra quem tá em transição capilar, né? E, ai, desiste. Ai, tem muito gasto. Fala coisas assim pra desanimar. E gente, eu não desisti. Eu quero que o meu cabelo ainda chegue num tamanho assim. Eu quero que meu cabelo chegue aqui assim, mais ou menos no ombro. Pra mim tá bom. Não tenho vontade de ter o cabelo muito comprido. Aqui assim no ombro pra mim tá bom. O meu objetivo é até aqui assim no ombro. Ele puxando assim, ó, já até venho. Ó, eu quando faço escova, ele já até vem no ombro. Só que
ele encolhe. Quando passa o creme, ele encolhe. Eu quero que meu cabelo chegue aqui assim, definido, com a definição. E eu tô aí nesse projeto aí de Rapunzel. Tô fazendo o cronograma capilar. E é isso, gente. Se você quer passar pela transição, faça. Tenha determinação, porque vai ter dias que teu cabelo vai amanhecer bom, assim, bonito. Vai ter dias que teu cabelo vai amanhecer, assim, feio. Vai ter dias que vai amanhecer ressecado. Vai ter dias que vai amanhecer macio. Então você tem que ter todo o amor pelo seu cabelo. Tenha amor pelo seu cabelo. Eu comecei a ter amor pelo meu cabelo. Porque antigamente eu ficava criticando meu cabelo pelo fato de ser crespo. Ah, eu queria um cabelo liso. Ah, eu queria um cabelo cacheado. Seja feliz com aquilo que Deus te deu. Eu tô feliz com o que Deus me deu. Meu cabelo é crespo. Eu amo ele. E procuro meios de estar cuidando para ele estar desenvolvendo e ficar bonito. E isso daí é mito também, que o cabelo crespo não cresce. Tem gente que fala isso, tem que passar um relaxamento para soltar. Isso aí é tudo mito. E é isso, gente. Se vocês gostaram do vídeo, deixa um comentário de vocês, deixa um like de vocês, curte, compartilha. Beijos e até o próximo vídeo.